Bem-vindo à live do Vinão. Hoje a gente vai jogar um clássico do Super NES. Final Fight. Meu amigo Bruneca. Bora, Bruneca. Não sei, comecei a live aqui. Coloque seu áudio aí, por gentileza, meu amigo. Pronto. Tô caminhando pro seu. Nos contemple também. Com a sua... Com certeza. É. Nos contemple com a sua voz maravilhosa. É. Não tá dando pra eu incluir no seu, viado. Pô, porque eu não liguei ainda, não, animal. Ué, você falou coloca na minha? É no, então não é na live? É no seu, no seu butico, né? Mano. Olha o cara, cara, meu. Olha o cara. Coloca aí, vai, coloca vai, aí. Vai, coloca aí, não reclama, não. Dá pra machucar, só. Caralho. Ai. Vamos ver. Bora. Bora, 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 bora. Vou mandar um convite pra você, peraí. Chegou um convite aí pra você ou não? Não. Mandei não de novo. Agora. Você tá offline, viado? Tô. Tá. Olha como é que tá. Pode fechar lá depois de né? Duas semanas sem fazer live, vamos ver como é que vai ser agora, né? É, mas minha live tá rolando, minha live tá. Tá. E tá. O áudio tá bom? Tá. Pra mim tá. Peraí. Deixa eu ver aqui. Nossa, que desistente. Tá ótimo. Hagar, o prefeito da cidade que sai batendo nos bandidos. O ratinho. Ratinho! Pior que parece mesmo. Só falta o cacetete, né, mano? Ah. Acho que deve ter algum por aí. Eu vou de Gai, hein? Não que... Beleza. Mas o Gai é você na história, né? Tá ligado, né? Ai, cara. Ué, viado. Calma aí. Muito bom, muito bom. Coloca a ficha aí, meu. Nunca jogou arcade, não? Ah, mas tá meio acelerado. Pô, nada, tô aqui tô esperando. Tô mexendo na configuração, esqueci que voltou tudo que isso. Ah, é verdade. Fazer uma dancinha aqui, ó. Moonwalk do Guy. Ah, peraí. Você começou a falar. Não apareceu que você iniciou aqui? Inclui agora. Agora você deve estar ouvindo aí. Beleza. Ah, agora foi. Aí, será que você consegue apertar Start sem eu precisar voltar pro lobby? Consigo. Ah, você tá com o Gaio, viado. Vou com o ratinho. Ah, eu sou o Gaio, eu sou o Gaio. Café no bolo. Eu sou o Gaio. Agora a cobra vai fumar. Ó, uma musiquinha pra... Pra começar essa alegria aí, ó. Vai, aqui, ó. Bora. Vai me bater, porra. Olha, vamos lá, todo mundo. Ratinho. Nossa, o povo tá ligado em você. Ratinho. É, eu tô empolgado com a música. Ratinho. Nossa, mano, peraí. Ninguém sabe o que vai acontecer. Sem café no bule, coragem. Muito bom, muito bom. Muito. Vamos, ratinho, filho da puta. Nossa, Van Diesel. Bate no Van Diesel. Bate no Van Diesel. Ele tá batendo no... Porra, calma. Nos convidados. Calma aí, mano. Deixa eu comer esse hambúrguer aqui, velho. Pô, o cara é mó agressivo. Nossa, que baixaria. Vai arrebentar esses filha da puta aí, ó. Agora eu peguei a faca. Agora o. Ah, perdi a faca, meu. Nossa, cara. O cara não sabe mesmo, guardar, né? A faca e levar pro. Oh, foi mal.
o cacetete. Nossa, levei de novo. Ó o Amanco, ó o Amanco aqui, ó. Amanco! Eita, o gordão, ó. Amanco! Você percebeu que todos os figurantes são iguais nos jogos? É, né? Verdade. Tá sempre batendo no mesmo figurante. Ô, oh, por que que tá piscando essa tela aí, velho? Tá da luz. Quem tem epilepsia tá fudido de jogar esse jogo aqui. Tá mesmo. Oxi! Ué, só entramos naquilo lá, só pra sair desse lado aqui, não entendi. É, não entendi também, né? Ah, ferrou. Ó o grandão, opa. Ó o Exo Rose ali, ó. Caralho, bate. Os caras inspirados no Exo Rose, né? Bate. Eita porra, teste de velhinha. Ele não é o pai, ele não é o pai. Axel Rose, você não é o pai. Eu falei que eu não era. Ela dava pra vizinhança inteira. Essa vagabunda. Olha a faca. Nossa, mano. Nossa senhora, bateram no Marquito. Que não, mas, tá pro... mas ele tá aparecendo no queixo dele quando ele anda pra frente, mano. É mesmo, né? O ratinho! Ele falando lá com aquela voz bizarra dele. Ai, caralho. Ah, a Rose. A Rose travesti. Não, é a Poison. Nossa, velho. É a Poison. Ela tá no Street Fighter 4, né? Tá no 4, tá no 5, no 6. Não, é no mesmo? Não sei se ela tá, mas no 5 tá no assim. 5 eu não joguei porque eu não tinha PlayStation, né? Os caras exclusivou aquela porra lá. É, eu queria pegar o 6, mano, mas não abaixa o preço. Ô, Mortal Kombat. Antes vou pegar o The King of Fighter. Final de semana, né? Eu vi. Oi, amor. Isso aí. Meu, você tá. Olha aqui. Mô, eu tô em live. Mas pode falar. Tirar um pouco das folhas e pôr na água. Certo. Da raiz. E aí? Mentira. Mas que planta que era? Você sabe o nome? Tudo bem, amor. Outro dia você encontra, tá bom? Fica triste, não. Sua coleção de plantas. Ela gosta de planta. Gosto. Ela tá colecionando planta agora e trouxe uma. Smoking every day! Ah, sério? Cannabis? Tô zoando, pô. Tá plantando cannabis? Não é ela, é o Bruno. Olha a Joana. Ô Bruno, você pode dar plantas que ela. Que a Priscila cultiva, tá? Ah. Andora, filha da puta. O Andori no Street Fighter, o nome dele é Hugo, né? É que o Hugo... Não, é o Hugo é outro personagem. É outro? É igualzinho, velho. Sabe que mudaram o nome dele? Ou mudaram o personagem, sei lá. É engraçado aquela mudança que os caras fizeram dos personagens do Street Fighter, que era o Balrog, o Vega e o Bison, né? Porque como os caras não poderiam... É, os caras iam pagar direito colocando o nome do boxeador como Mike Bison, né? É. Que seria a referência ao Mike Tyson, né? É. Ah, mas... Aí mudou eles. Se a gente fazer um lá, o cara se chama Mike, né? O moreninho lá que é boxeador se chama Mike. Então, seria... O nome dele original seria Mike Bison. Ah, o Bison era Vega. Isso, aí eles mudaram. O Vega era o... Aí colocaram o Bison como seu... Ah, mas bem melhor. É uma bagunça do caralho, né? Mr. Bison é muito melhor do que Mike. É, Mr. Bison ficou... Como é da hora, meu. Matei o café no bolha. Cobra, vai fumar. Ih! Tem umas vinhetas da hora do ratinho, velho.
Vou... Ó o cara aí, ó. Chegou o samurai aqui, ó. Ó, porque tinha um programa que o Ratinho tava fazendo luta livre mesmo, né, tinha? É, tinha. Ele lutava, viado. Ele dava uns golpes lá. Mano, mal aleatório isso, né, velho? Será que apareceu um Hagar, ele fez isso, né? Vai saber. Ah, eu peguei o cacetete. Eu tava apanhando de cacetete, borracha. Nossa, mas precisa bater em mim também, porra. O Marquinhos tá apanhando também. Pô, o Marquinhos tá apanhando pra caralho. Dá dó no Marquito, velho. Coitado do Marquito. Esse é meu patrão. Mano, eu vi uma briga lá do... O Xaropinho contra o Diguinho, mano. Puta, que zoeira do cara. Xaropinho com o Diguinho? Mano, não vi isso aí não, velho. Deixa eu comer esse frango, Mano, por favor. Caçada, aí, obrigado. Mano, o Danilo Gentili tem uns bagulho aleatório, né, mano? Não, é... Viagem, né? Você já viu aquele roda solta que ele faz? Roda solta. Mano, ele leva uns personagens... Pega lá o bagulho lá. Ele leva uns malucos pra ser entrevistado lá. Bizarro, mano. E os caras que entrevistam são pior ainda. As perguntas nada a ver com nada. É o Madruguinha do povo, aquele é... Aquele cara lá que tem Tourette lá. Ele falando... É, o Dileira, o Dileira. É. Aí ele... Ó, o Soldon, ele aparece street também, né, mano? Ele se tornou um personagem de street, praticamente. Que ele aparece no Alpha 3, né? Mas ele era do Street Fighter 1, não era? Não, pô. Ele era assim, ele foi do Final Fight, sempre. E ele apareceu, a primeira aparição dele no Street Fighter foi no Alpha 2 ou 3. Ô, viado, sou eu! A plateia! Bate no convidado! Filho da puta, não bate em mim não, velho! Caralho! Caralho! Olha, ah, você... dá não, velho! Ratinho você... agressivo pra caralho, velho! Fica na frente do bagulho! Do... Sai, filha da puta! Eu também tô com o cacetete na mão! Puta que pariu, hein? Difícil, hein? Caralho! Até mais que a porra! Epa! Caralho! Epa! Tá um programa do Ratinho da porra, assim, essa live. Epa! Ai, cara, qual que é a baixaria? Ai, cara. Você tá maluco, velho? Bagunça da porra. Eu peguei as vinhetas do Ratinho, falei pra você que ia baixar essa porra. Ai, cara. Nossa, até o carro do Zé Felipe tá quebrando. Será que tá se testando? É o carro da concorrência, que é o carro do... Do Leão. Ah, do Lata Véia. Ah, é, ó. Não, o Luciano Huck, aquele corno. Vamos modificar seu carro, vamos fazer uma merda que ele vai ficar pior do que ele já era. Caralho, ele tava consertando o carro. Ó, o Luciano Huck. Caralho. Pô, mas o Hagar é fortão, né, mano? O cara parece... Porra. Ratinho ficou muito tempo na academia. Vai brincando com o Ratinho, mano. Mano, agora só vai ser o Amanco aqui. Amanco! Ah, chegou o Andori aqui, velho. O cara ali parece o Charmander. Cadê? Ah, o de cinza? De cinza? Ah, o Supra, nosso convidado! Pega o Supra! Da garota! Garota! De Berlim! Caralho! Ai, caralho! Opa, Pito! Você não tem vez não, caralho! Filho da puta! Batendo pra Pito! Bora! Quebra tudo, porra. Nossa, olha o bar do Ratinho. Pega o frango aí que você tá com mais fome. Ah, vai começar a cantar Zezé de Camargo aí. É, Van Diesel. Esse daqui é o Falcão. Pegar o Falcão.
Eu não sou cachorrão. Não, velocidade do palco. Para viver. É. Tão desprezado. Obrigado por jogar faca em mim, filho da puta. Caralho. É o do teclado lá, mano. Como é o nome do cara? Ai, o cara. Cãozinho dos teclados lá, ó. Não, o moranguinho do exército lá, mano. Eu sei, é o... Esse aí já... Será que tá vivo ainda? Ele é deputado, filho da puta. Esqueci o nome dele. Eu esqueci também, mano. Tava na ponta da língua. Pra que guiar? Ó, pra que guiar, isso mesmo. Tá Falcão e Franca Guiar aqui. É tudo os convidados do Ratinho mesmo, essa porra, velho. Puta que pariu. Caralho, mano. Ô, louco. Vai com calma. Pegou aí. O Ratinho e falou... Vamos ali, café. Vamos ali, vamos trocar uma ideia ali. Caralho, chumazinho. Nossa, mano. Já tomei um pilão já, puta que pariu, velho. E não é o café. Pô, os caras tão violentos, mano. Ah, porra, tô varrendo os caras ali na porrada. Porra, tô tentando reagir aqui, mas tá difícil. Morri. Não tem corrida nesse também, né? Não, esse jogo é mais limitado, né? Porra, mas falta muito uma corrida, velho. Tá. Foi mal, foi mal. Véi, eu não tô conseguindo bater nos caras, véi. Também os caras deram dor de você. Porra. Morreram. Ó o Frank ali. Meu Deus. Tá batendo aqui que eu não tô nem vendo. Tá manco. Uepa! Toma esse refrigereco aqui. Olha o sofá. Caralho, mergulhou o sofá. Tem mais ninguém aqui. Ô, que carro feio aqui, hein, mano? Muito mal feito esse carro, velho. Fala isso daí. Ó, sei lá, mano. Ó o polícia. Ai, respeita caralho, a polícia. Olha seus parceiros aí. Você é um vila de pipo, não, policial. Caralho, mas tá mesmo, ele tá mesmo. Olha esse peito peludo dele aí, ó. Tá com a mão na pistola ali, Bruno. Pode pegar, ó. Cara, isso daqui tá o programa do Ratinho mesmo. Tem puta, tem travesti, viado. Puta que pariu. Tem de tudo aqui. Não, é o problema da televisão brasileira, cara. Esse é. Isso aqui é o puro. Como é que fala? A pura nata da televisão brasileira. Caralho. Ai, só. Opa! Cara, por que você fez esses bagulho, mano? É a vinheta do bagulho. Nossa, o bagulho pegando fogo. Mano, calma, meu irmão. Cara. Não tem jeito, aqui a gente vai ficar levando dano, né? Aqui é a tua ficha, essa porra. Aqui é mesmo. O Michael Jackson. Agora temos um convidado. Pelete! Oh, foi mal, foi mal, foi mal. Caralho. Ah, ficar aqui na pontinha. Porra, eu tô apanhando muito, mano. Esse foda. Oh! Chuck Norris ali, ó. Esse daqui é cantor de sertanejo. Isso que eu peguei pelo pescoço, caralho. É mesmo, dá pra grudar os caras, né? Tô esquecendo disso. Vai, expulsa ele. Sai do programa, vagabundo. Vai, sai. Caralho, mano, dançarina tá apanhando. Caralho, tá revoltado aquele dia. Ah, mano, esse que bagulho, parte chata desse fogo, hein, velho. Demais. Tá que eu pare, eu vou tomar um remédio aqui que tá. Aí. Pega o freguês. Ah, não, tô precisando. Pode pegar, pode pegar. Eita, rodou o bagulho. Tá mancoco. Vem, vagabundo, vem. Eu sei que tem um maluco vivo aqui, ó.
A banco. Opa, foi mal. Calma, viado. Caralho. Toma, dançarina. Todos os caras levam porrada. Nossa, velho. Cara. Viu? Apareceu o Toninho do Diabo ali, ó. Oxi. Batendo, tô nem vendo. É. Colocou o cara no canto ali, já era. Vamos lá, meu. Nossa, tô varrendo os caras. Ó, oh, o rolento, né? É o rolento essa parte. Ah, o rolento é chato pra porra. Rolento apelão, velho. Nossa. Agora esse daqui é o MC. Vamos bater no MC. Chegou com duas entradinhas. É o MC. Ah, o... O de... Aquele que conhece aquele roqueiro lá, o Daniel. O MC Daniel. Puta que pariu, velho. Aí, chegou o rolento. Vai meter a rola em nós, puta que... Pô, ele tá mó diferente aqui, né, velho? Se compara ele do Street Fighter. Nossa, deram uma melhorada no personagem dele. O Street, ele tá mais da hora, que ele tá meio zoado. Apanhou, hein, Rolento. Apanhou. Nossa, você que levou a facada por ele. É, eu tava de... Ele tava de costas pra mim e me acertou, velho. Ah, fui eu que joguei a faca em você sem querer. Ah, filho da puta. Eu achando que tinha apanhado dele. Nossa, grudei na parede. Achei que tinha grudado ele. Nossa, até eu. Eita, bateu, porra, foi mal. Patrão, caralho. Foi mal. Foi mal, joguei faca aí sem querer. Mano, eu vou falar com o Silvio, com moral. Será que aqui foi onde eles tiraram a ideia de fazer o especial? Porque ele tá andando parecendo que tá fazendo especial, filho da puta. É, né? Foi rápido. Ah, essa parte eu não entendi como que tá. Ó o ratinho, o ratinho. Não sei como quebra esse bagulho. Ah, é? Sim. Brasil! Caralho! Esse é meu patrão! Opa! Isso aqui é muito bom também. Nossa, já foi. Nossa, mas que começou. Poderia ter o. Você não é o pai, né? Você não é o pai! Não tem aí não? Não tem. Oi. Tô. O quê? Ah, tá. Tá bom. Eu sei. Desculpa. Ah, tá. Sim, pra vedar, né? Eu podia até fazer um mais pra frente. Um negocinho de abafar. Tipo, falam que caixa de ovo você consegue abafar, sabe?
Mas não casca de ovo, né? Caixa de ovo. Ah, sei lá. Acho que eu faço uma... É, queria fazer, porque eu grito muito aqui, às vezes, jogando online, mano. COD, então, nem se fala. É um jogo que me estressa pra caralho. Eu aqui a janela do quarto aqui. Um alto ainda. É no alto? É, com certeza, faz mau barulho, né? Mas seus vizinhos são chatos? Não. Ah, eles fazem festa, então, a gente não reclama também. É. Tomar lá da cá, né? É. E o cachorrinho aqui, ó. Bonito, eu acho. Ô, Roléo. Tá comendo água aquele cachorro ali, hein? Ah, sushi. Pra ratinha comia demais, cara. Pega um bot aí pra você. Andorre. Ah, obrigado, eu comi um monte ali mesmo. Tô batendo no cara aqui, peraí. Bora batendo aí. Ah, o Ratinho disse que essa mania, né? De levar o cara lá pro fundo e sentar a porrada no cara ali. Sim, é verdade. Ele pegava o Marquito pela gola, né? Vem cá. Da puta, mano. Morreu? Você espancou o maluco no canto aí? Deixa. Acho que eu achei a parte do... Você não é o pai! Você não é o pai! Muito bom, Ratinho é o patrimônio brasileiro, cara. Olha essa zona. Pelo amor de Deus. Meu sonho é no programa do Ratinho, velho. E assistir na platela. Ainda tem? Tem, pô. Ratinho é mais famoso. É, tem mais história que o Chaves no SBT. Caralho. Mentira, não tem não. Pô, pra falar nisso, tá tendo uma exposição do Chaves muito louca, mano. Tava querendo ir, velho. Aonde? Tem os cenários, é... Mano, acho que é lá no centro, se não me engano. Tem os cenários do Ratinho, ó. Do Chaves, tem as roupas que eles usavam nas gravações. Muito louco, mano. Depois eu vou passar a página pra você ver. Cara, eu gostava... Não, eu gosto do Chaves, assim, mas eu acho que eu gostava um pouco mais do Chapolin. Mano, eu gosto dos dois por igual, velho. Sempre gostei muito, velho. Geralmente eu ouvi mais falar do Chaves, né? Eu gostava bastante. É, o Chaves ele é um pouco mais famoso porque ele tinha mais episódios, né? Chapolin tem menos episódios que o Chaves. Ô, louco, olha esse pilão, mano. Fez o cara cheirar o seu saco, mano. Caralho, eu gostei disso. Caralho. Olha lá, ó. Cheira saco, mano. Nossa, pariu. Eu não queria ser seu inimigo, não, velho. O cara bodybuilder treinou o dia inteiro, tá com aquela virilha suada, fedida. Quero dar um cheira-saco desse. Toninho do Diabo aí, ó, soltando fogo até umas horas. Nossa. Meu Deus. Olha as joias. Caralho, que medo já. Medo de novo. Chato pra caralho, velho. Oh, Michael Jackson. Nossa, mas ele tá muito forte aqui.
pegar a uva aí, você tá com fome. Não, só vive com fome. Pega lá, pega o frango. Olha o doguinho aí de novo. É, podia colocar um doguinho diferente, né? Ou colocar só naquela parte mesmo. Né? Um doguinho. Nossa, caralho, tem um bom grupo de forró agora, o Salamansa. Né, velho? Pariu, velho. Só o Nordestino. O cancelamento. Cancelado, xenofobia. Só o Nordestino, mano, mas esse é só o Nordestino, velho. Esse é do cangaço. Mas é Lampião, olha lá, os caras andam com a faca na cintura ali, velho. É. Vem, cangaço. Cara, eles vêm com faca, morreu. Né? Eles são do Piauí. Então deve ficar pra cura. É, os caras é brabo, mano. Lá os caras resolvem tocar com a peixeira no mano. Na mão. É o diálogo. Mas resolve porque... também. O diálogo do Piauí é a peixeira. É a faca. Vin Diesel ali, ó, tudo... É o Junior Dublê, né? Hã? É o Junior Dublê. É mesmo, né? A manco! Nossa, quase eu bati em você, Siqueira. Ah, normal, tá? Ó, o Axl Rose ali, ó. Pega o suco, pega o suco. Ah, oh, oh, sweet side of mine. Oh, yeah! Tô falando, gente. Quem que é isso aí, velho? É viado. Esse da... Esse maluco, esse ele que... é lutador de Western, hein? É do... WWE, esse aí. Ó a pintura na cara dele lá, ó. Undertaker. Esse cara tá vivo ainda? Undertaker? Acho que tá, mano. Caralho. John Cena. Ou a estátua da liberdade lá no fundo é... Mas o que tá acontecendo mijando, ali, né? Que eu tô entendendo? Parece que ela tá mijando. Que é? Eu não entendi, velho. Parece. Achei que a estátua da liberdade tá mijando. Que bagulho bizarro é aquele, velho? É um tá laser? Essa é bem liberdade mesmo, né? Ela tá lá na liberdade, né? Mijar ali. Nossa, mano, eu tomei um golpe que acabou com o meu life, velho. Nossa. Que esse cara aí? O Abigail. Boa, boa. Afinal. Caralho, acabei de falar dessa música. Nossa. Ah, peguei o rádio. Foi mal. Tô socando a nuca do seu patrão, cara. Foi sem querer, patrão. Ó o Bison. Ah, não. Parecia que tava com chave. Ai! Caiu na minha cabeça o bagulho, mano. O cara que instalou esse escandalabra aí tava. Tinha que ser mandado embora, cara, na moral. Né? Puta que pariu, velho. Que isso? Nossa senhora! Caralho, André, tá pulando, hein? Meti a faca nesse filho da puta. Nossa! Não, só vi a mãozinha vindo na minha cara, velho. Nem apareceu o corpo do maluco. Só foi a porrada. Pô, na minha testa, seu dente, cara. Mano, meu cara tava aqui, eu só vi o bracinho vindo na minha cara, tá ligado?
Não, vou deixar. O cara nem entrou em cena, velho. Não. Agora o bagulho vai pegar. Andor Jr., o filho do Andor, ó. Tá fudido. O cara ali parece que tá com seus dentes da frente, meu amor. Tá mesmo, ele tá meio banguelo, velho. Bora, Maquito. Tá com seus dentes de cima. Porra, maldade, velho. Tem que ir na Don't Talk Company com o Guy agora. Já tá perto do final. Estamos chegando no programa. Tem um elevador. Eita porra. Estamos no SBT, chegando no SBT. Olha lá o prédio da emissora ali, ó. É. Agressividade contra as garotas. Eles moram em Osasco, que tem, né? Garotas de três pernas, né? Em Osasco eles fazem essa rota todo dia pra eles se trabalhar. Sim. Bater em garotas de três pernas é crime, Maria da Penha? É, né? Eu acho que é, viu? Acho que é homofobia e Maria da Penha, né? É 2 em 1, velho. Aí você. Quem faz isso se fode, hein? Pra caralho. Tá vendo, gente? Vamos ter compaixão pelas pessoas. A piscina do SBT. Olha lá, ó, tá vendo? Não agrida. Fecha a janela então. Eita porra, velho. Meu Deus. Mano! Ah, é Gank do Michael Jackson. É o Greasy. O John Travolta ali, ó. Mano, que bagulho chato, velho. Tava com pouca vida, seu porra! Vai bater no seu patrão? Não, tô. Desculpa, quero o meu salário, patrão. Aqui nos corredores do SBT. Vou chegar. Chegamos nos corredores. Chegar no estúdio. Vamos chegar no estúdio do Ratinho! Ô, Ratinho, na moral, acho que eu acho que você vai pegar o Uber, né? Fazer esse cabelo pra poder apertar pra galera agora. Não é muito bom pra saúde, né? Esse cara instalou o bagulho de novo ali, mal instalado, hein? Alguém vai ser demitido. A produção vai ser demitida do bagulho. Aí, mais um. Olha o nome do cara, El Gado. Nossa, chegou os cabeça roliça. João Soares. João Soares e João Gordo. É João Gordo, João Gordo. Soares não aguentava ir pra treta, não. Ele era muito tranquilo. Ah, tá. Tinha uns programas lá que ele virava com os caras lá da luta. Mas saía na mão? Ah, não chegava, né? Tá louco? Só se fosse pro cara. Se o Soares sair na mão com alguém, ele apanha de qualquer um, velho. Sei lá. Você coloca o Rodela do Ratinho contra o Jô Soares. Você acha que o Jô Soares ganhava do Rodela? Nem fudendo. O Rodela já não tem os dentes, ele já tá no lucro já, porque ele não ia perder nada. Caralho. Ele fazia. Mano, é uma briga. Treinador. Tá vendo? É uma briga que eu queria ver, sabia? Rodela contra o Jô Soares. Nossa, eu pagaria R$1.000 pra ver essa briga. Caralho. Facilmente. Aí os caras fazem uma IA e fazem a briga deles, tá ligado? Ô, ele fazia o Predador, né? Verdade. Mano, que bagulho feio, velho. É muito feio aquele bagulho que ele faz, mano. Nossa, o cara é foda, mano. Ao invés de editar esse vídeo, eu vou colocar uma foto do Rodela Predador aí pra vocês. Vocês vão ficar embasbacados. É mesmo, né? Ele deu uma sumida, né?
Sumiu, né? Acho que ele foi demitido, não foi? Acho que ele era do programa. Do Ratinho. Então, ó, Rodela, Almir. Bailarino também. Já não faz mais parte, né? Não, tem uns um caras que fazem sobre televisão, aparece tudo, mas a gente não sabe o que eles fazem. É mesmo. Calma, porra. Nossa! Sincronia, hein? Apanhamos em sincronia. Olha no cu da sua tia. Ou oh, dá pra revidar o golpe do Toninho do Diabo. É, dá pra você quebrar a garrafa com ela. Ah, muito bom. Aprendi agora. É ligado? Você chegou todo mundo. Boa, boa! E final boss? Será? Deixa eu fazer um bagulho aqui. Sai, filha da puta! Travou, hein? Pera aí. A manco. Ele é o pai da criança. Ouvi um passar aqui. Fica aí, né? Ouvi um passar. Ô louco, ô louco. Tristeza. Olha o aviãozinho. Qual que é o filme que todo americano odeia? Não sei. Top Gun. Mas por que Top Gun? Aviãozinho. Por quê? Aviãozinho. maldade. Nossa, demais. Ah, agora só tá faltando o... O cara que fez lá o pato aí, passa? Esqueci o nome do cara. Celso Portioli? É. É mesmo, mano. A gente viu todo mundo no SBT, foi um... Mano, essa gameplay foi um rolê no SBT, né? Não, mas é por causa das torres gêmeas, não tá sabendo do meme dele não, das torres gêmeas. Ah, verdade, falou que ele que... Que brisa é essa, velho? Muito brisa esse bagulho. Não, só tá faltando ele passar com o aviãozinho. Ele, né? É culpado, né, mano? Pega aqui o bagulho. Caralho. O cara falou que foi ele que... Mano, que brisa. Que é isso aí, o cadeirante, velho? Tem que bater no cadeirante? Mancada, hein? Nossa. Ah, mano, é aquele maluco que fica no farol fingindo que... É, filho da puta. Nós quebrou a cadeira dele, você viu? Ele tá em pé aí, ó. Nossa, ele derrubou a Valentina ali, ó. Caralho, a Valentina tá triste. É o Belger. O cara fica tirando com a besta ali, mano. É o Raul Gil. Bate no Raul Gil. Pra quem você tira o chapéu? Tá bom, Raul Gil. Ele não gostou de dividir o programa, o horário, sei lá. Alguma coisa ele tá puto. Não, tá, porque ele agrediu a mina ali que ela tá só na depressão ali, tadinha. Porra, mancada, hein? Ô Raul, você era melhor, cara. Não tira o chapéu. Nossa senhora! Ele não tira o chapéu! Aí chegou ali, não sei quem é esse aí, é o... Bailarino. Danilo Gentili ali. Bailarino. Oh, papai!
Eu estava com tanto medo. Eu estou tão feliz em te ver. Falsa. Que bonitinho. Carlos Massa. Ah, não. Estou feliz em ver que não te machucaram, Jéssica. Ah, que coisa linda. O bailarino fez porra nenhuma, quer ganhar crédito ainda, né? É, não pode ser. Porra. Uma vergonha, meu. Olha isso, vamos pôr uma música tema aí do... bagulho, né? Porque, pra não ficar... Vamos lá, né? Ah, toda aquela treta pra entrar no programa, agora tá só no caminho. Ah, porque ele quer pegar a mina, né, Lili? Não fez nada, quer pegar a mina, o cara ficou puto ali com ele. Ele ficou puto todo o tempo, porque pegou com o cara, ele foi chorando. Eita, que pariu. Bateu no floresta, ele ficou bem feio, cara. Salvamos a mina e ela ficou com quem? Com o cuzão. É foda, velho. Não é justo, essa é a vida, o mundo real é assim, cara. Muito bom, muito bom. Menina do caralho. É isso, meus amigos. Vocês ficaram com a gameplay de. Porra, mano. Bateu na cidade inteira. Até no corremos o mundo inteiro. É, mano. Até o Supla assim, entrou no cacete. Ó, batendo puta travesti, que pariu. Batemos até nos mendigos da rua. Caralho. Olha o Raul Gil, cara. Nossa, que beleza. Vai tomar no cu. O cara não fez porra nenhuma. Tá indignado. É só, cara. Mas tudo bem, cara. A vida é assim, não fica triste. Fica triste. Agora acabou. Faz parte. Essa foi a pior. Acabou. Não tem problema. Quem sabe amanhã a gente não tem uma perspectiva melhor sobre o mundo. Puta que caralho. Fica chateado, pô. Batemos em todos os cearenses que tinham. Não tem gema. Passada? Eu tenho que dobrar. Ah, não. Tudo bem, então. Pega um cabidezinho aqui dentro, mano, por favor. E pendura aqui na frente. Obrigado, viu? É isso. Ficamos com essa play de Final Fight. Ratinho! Essa foi do Ratinho. Essa aí foi incrível, cara. Muito boa, muito boa. Tava com saudade desse jogo, mano. Esse jogo é muito bom. Ah, eu gostava mais do 3, mas esse daqui dá mais. Não, mas o 3 é o melhor, velho. O 3 é incomparavelmente melhor. Só tem para o Super Nintendo, né? É, infelizmente. É isso. Vou finalizar aqui esse episódio de Capcom Beat'em Up. Episódio horroroso. Esse aqui deu revolta, né? Muito... Muita controvérsia sobre a alegria que esse jogo nos traz, mas o cara roubar a mina no final foi o fim da picada, né, cara? Ah, o cara rindo da sua cara. Muito triste. Vamos lá. Vamos para o Tribes? Bora, hein? Firmeza. Pegar, né, meu? Aguardem o próximo episódio.